Olá pessoal, tudo bem? Seja bem-vindo ao curso Vendedor de Sucesso. E hoje eu vou falar sobre como vender em tempos de crise. Bom, muitas pessoas me procuram e relatam a dificuldade que é vender um produto ou serviço, seja lá o que for, em tempos de crise, né? Nessa época que o Brasil está tendo muitos problemas na política, enfim, em economia. Muitos empreendedores têm dificuldade em vender o teu produto e serviço. E isso, na verdade, se você parar para pensar, não é uma dificuldade ou problema, tá? O fato de as pessoas estarem comprando menos, o fato de as pessoas estarem consumindo menos, não quer dizer que elas deixaram de comprar, não quer dizer que elas deixaram de enfim, ter um produto ou serviço na sua casa ou comprar qualquer coisa, tá? Então você precisa entender uma coisa. Hoje as pessoas consomem produtos, serviços, mas isso não quer dizer que elas vão deixar de comprar o teu produto ou serviço. Não. Qual a melhor estratégia para você vender o teu produto ou serviço, tá? Bom, na minha opinião, e eu vou dizer aqui nesse curso, para você entender muito bem sobre vendas, você tem que entender o seguinte. Qual é o seu diferencial mediante a concorrência? O que você leva de diferente diante da concorrência, tá? Porque se você tiver um produto, um serviço que muitas pessoas já têm, que a sua concorrência é enorme, você vai ter grandes dificuldades de vender esse produto ou serviço, tanto na crise como também fora dela. Na crise ainda as dificuldades aumentam, tá? Então vamos lá. Você tem que ter diferenciais, você tem que ter um diferencial competitivo, tá? Seja na embalagem do seu produto, seja na forma de entregar o teu produto, seja no pós-venda, seja na interação com o teu cliente, sabe? Hoje o que eu vejo no mercado é o seguinte, as empresas, elas vendem os produtos, os serviços delas de forma mecânica, de forma robotizada. Então, talvez, se você usar esse diferencial mais de exclusividade, você dá uma exclusividade para o seu cliente, você dá um agrado para o seu cliente, sabe? Você pegar o telefone, o e-mail, enfim. Se você levar muito mais valor, muito mais conteúdo do que a sua concorrência, você vai conseguir vender. Veja só, vou dar um exemplo. Se você trabalha com se você tem uma loja de roupas, tá? Você é empreendedor, é empresário, tem uma loja de roupas. E na mesma rua, na mesma avenida, tem outras pessoas vendendo roupa. Qual o seu diferencial? Tá? O que acontece geralmente é o quê? As pessoas elas abaixam os preços, fica aquela guerra de preço, tá? Pessoal, preço. O que acontece quando você abaixa o seu preço? Quando você abaixa o seu preço, você diminui a sua margem de lucro, você diminui o seu faturamento, enfim. Então, essa não é a melhor estratégia. Qual é a melhor estratégia? É você oferecer um atendimento personalizado para o seu cliente. É você pensar em atender o seu cliente de forma humana, de uma forma encantadora, gerar muito valor para o seu cliente. Gerar valor, eu falo, no atendimento mesmo, sabe? Você dá um atendimento VIP, sabe? Oferecer uma água, um café, sabe? Oferecer um espaço para que ele possa, sei lá, se sentir mais confortável na sua loja, enfim. Você tem que ter um diferencial, tá? Para que a pessoa goste de você. E geralmente a gente, geralmente não. É certo que todas as pessoas, inclusive eu e você, nós compramos de quem nós gostamos e confiamos. Certo? Então você não vai comprar de uma pessoa que você não gosta, confia. Você não gosta da pessoa, você não confia na pessoa. Então, para você comprar qualquer produto ou serviço hoje em dia, não é somente o produto. Não é. Não é só o produto. Antes de você vender um produto ou serviço, a pessoa compra primeiro você. Tá? Então põe isso na sua cabeça. Quando você for vender um produto, um serviço, um conteúdo, uma informação, a pessoa compra primeiramente você.
o seu conhecimento, tudo aquilo que você pode transmitir para ela, que vai gerar valor na vida dela, no negócio dela, ou até mesmo em valores humanos. Porque hoje, os valores humanos, eles são muito importantes, pessoal. Hoje, quando você trabalha, quem trabalha em vendas principalmente, quando você tem um valor humano muito grande, o que acontece? O valor humano é você tratar bem as pessoas, ouvir as pessoas, você precisa ouvir muito. Você precisa, às vezes, pessoal, para você ganhar um cliente, você tem que ser amigo do cliente, tá? Em primeiro lugar, amigo. Você tem que ser um amigo, você tem que ajudar o teu cliente, você tem que passar credibilidade, confiança para ele, não mostrar que você está interessado somente na grana. Esquece a grana. Eric, eu tenho um produto ou serviço. Eric, eu tenho muita coisa para oferecer para o meu cliente. Você está focado só na grana? Está focado no dinheiro, no lucro? Não é dessa forma. Foque em negócios de humanização, negócios de pessoas, porque os negócios são feitos de pessoas. Não importa o seu produto, o serviço, a tecnologia, o software que você usa. Pense sempre, em primeiro lugar, no seu cliente. Pense em resolver o problema deles. Quando você resolve o problema do seu cliente, ele te paga. E muito bem, mas você tem que deixar o dinheiro de lado, ele fica de lado, tá? Porque aí, se você pensa em dinheiro em primeiro lugar, você só vai pensar no dinheiro, no dinheiro, no dinheiro e vai esquecer a pessoa. Então, geralmente, o que a gente vê muito no mercado, as pessoas querem vender qualquer coisa para você só para ter lucro, cara, só para ganhar dinheiro em cima de você. Mas elas não estão nem aí para você. Hoje, as pessoas querem que você se importe com elas, cara. Se você não liga, não dá satisfação nenhuma para o seu cliente, fica difícil, entendeu? Então, basicamente é isso. Essa aula do curso Vendedor de Sucesso, espero que você tenha gostado. Falando sobre como você se destacar da concorrência e como você ter sucesso. Se você ficou com alguma dúvida, tá? Você pode entrar em contato comigo no meu WhatsApp, conversar comigo. Eu vou te dar algumas dicas, alguns insights muito interessante para você conseguir vender mais do que a sua concorrência, se destacar da sua concorrência, ok? Mas antes de você se destacar da sua concorrência, você tem que estudar a sua concorrência. O que que essa concorrência está fazendo? O que os seus concorrentes estão fazendo? Principalmente aqueles concorrentes que estão forte no mercado, que estão em primeiro lugar, que está acima de você, tá? E também aqueles que estão abaixo. Você tem que olhar os que estão acima, o que que eles estão fazendo que você não faz, o que que eles fazem, os de baixo de você também, você tem que avaliar o que que eles fazem, o que que os meus concorrentes fazem que eu não faço e o que eu faço que eles não fazem. Você tem que entender primeiro sua concorrência e ver a necessidade dos seus clientes mediante tudo o trabalho. É tudo um trabalho de organização, de planejamento, de estratégia, pessoal. Quando você vai vender qualquer produto, serviço, quando você tem uma loja, um negócio, você é um empreendedor, um empresário, você precisa de estratégias, tá? Então, essa aula é uma aula de estratégia, tá? Antes de você vender um produto ou serviço, precisa de planejamento, de organização, de estratégia, conhecer bem seus concorrentes, ponto forte, os pontos fracos dele. Você precisa conhecer o seu ponto forte e o seu ponto fraco. Trabalhar nisso, não trabalhar em preço, não baixar preço. Quando você abaixa preço, quando você cria muitas liquidações, você acaba com o teu negócio. Você acaba com o teu negócio. Porque você vai vender, você não vai vender valor, você vai vender preço, cara. Tá? Hoje você vem no mercado, quem é que vende muito preço? A gente pode citar Casas Bahia e outras empresas que eu não me recordo agora, mas você vê que eles só vendem preço, parcelamento, valor. Aí você compra o produto não é de boa qualidade, o atendimento não é de boa qualidade. Por quê? Porque estão interessados no público que quer preço. O seu público não é o público que quer preço. Se você quiser ganhar dinheiro, se você quiser faturar, você não pode focar em preço, tá? Foca primeiro em qualidade.
no atendimento, qualidade na equipe de vendas, qualidade no seu produto, lógico, enfim, tem que ter qualidade, você não vai vender qualquer porcaria. Então tem que ter qualidade no atendimento, tem que ter qualidade no produto, tem que ter diferencial, tem que ter humanização, sabe? Ligar para os seus clientes, fazer um pós-venda, anotar o nome, telefone do seu cliente, data de aniversário, o produto que comprou, enviar dia de aniversário do seu cliente, sabe? Dar uma ligada, desejar feliz aniversário, ô fulano de tal, feliz aniversário, tudo bem com você? Isso muita gente já faz, mas eu posso dizer que muita gente não faz. Muita gente não faz, sabe? É uma coisa básica no negócio hoje você fazer um pós-venda. O cliente comprou o teu produto, o teu serviço, você ligar para ele, falando de tal, você gostou do produto, gostou do serviço, gostou da roupa, gostou do enfim, ficou legal? Isso é diferencial, é um diferencial. Faz toda a diferença no negócio. E por isso que muitas empresas não conseguem vender tanto, porque elas não conseguem humanizar o atendimento. Então, pessoal, basicamente é isso. Este curso, essa videoaula, o curso Vendedor de Sucesso, essa aula que eu expliquei muitas informações importantes para você ter sucesso no seu negócio. Se tiver dúvida, não tenha medo, entre em contato comigo pelo WhatsApp. Eu vou tirar todas as suas dúvidas e vou te ajudar a ter sucesso no seu negócio, ok? Então, muito obrigado por assistir esse vídeo, essa aula. Um forte abraço e nos vemos na próxima. Tchau!